Olá amigos investidores, tudo bem com vocês? Vamos lá então para o nosso fechamento diário, hoje dia 11 de 8 de 2022. EWZ, lembra que eu vinha falando do 3080? Pois é, cravou lá, largou em engolfo de baixa, perdeu a mínima de ontem, já fechou o gap de ontem. Para baixo, uma correção é completamente normal e esperada. Primeiro objetivo é na LTA. Caso o mercado desenvolva abaixo da LTA, aí a gente vai traçar a retração no movimento inteiro. Que seria completamente normal vir no topo anterior, na região do 29 e 23, tá? Que seria um pullback na, na, na parede alta do canal rompido, na média de 72, na média de 20 que se aproxima, e no topo anterior. Seria bastante tranquilo. O SP500 largou também uma estrela cadente, batendo 9 de 200%. Também abre espaço para uma correção normal. O DX segurou na 72, não conseguiu confirmar o pivô de baixa. Então, por enquanto. Para cima tem que romper 106 com 93, por baixo tem que perder a mínima de ontem. O petróleo, também uma reação normal, a gente já vinha falando disso há uns dias, né? Para cima tem a LTB e a média de 20 como resistência. O ouro, também no movimento normal, está brigando ali na 72. Para cima tem a 200 como resistência. Né? Falando no nosso mercado, veio no 111,522, para ser exata a máxima, foi 111,309. Faltou aí 210 pontos para bater no um alvo. E larga ali uma estrela cadente. Mesmo esquema pessoal, para quem está comprado, stop na mínima de hoje. Pô Luciano, sinal de hoje é um sinal de topo? É, é um sinal de topo. Uma correção seria esperado? Sim, seria esperado. E caso o mercado desenvolva uma correção, quais seriam os possíveis alvos para baixo? Primeiro, a LTA, e mesmo esquema, se perder a LTA, aí a gente vai olhar para a retração do movimento inteiro, né? que coincide com o um movimento grande, na verdade, né? que aí seria ali na região dos 105,300, seria o um nível interessante de suporte, beleza? O DI sobe 0,15, deixando ali, lembra ontem que eu falei do 3,088, que seria o pivô de alta? Não rompeu, mesmo lance, então para amanhã tem que romper a máxima de hoje para poder fazer o pivô de alta no 60 minutos. O IFNC foi no alvo de 10,790, larga lá uma estrela cadente, uma correção também seria normal. Materiais básicos, a mesma coisa, small cap, Deixou ali um dark cloud cover no gráfico diário, na 200 por cima e numa região de alvo. Também normal, uma correção é esperada. Dólar futuro, lembra que eu falei ontem do rompimento da LTB? Pois é, rompeu hoje. Quem estava lá no grupo fechado lembra que eu falei dessa onda 3. O papel acelerou forte. Do momento que eu falei do dessa onda 3, o mercado chegou a subir. Mais de 60 pontos, né? Então foi muito bonito o movimento. Veio bater na 72 para cima. Tem o 216 e 255 como alvos. O índice cravou no 111,580, parou por ali. Largou um sinalzinho de cansaço, é verdade. No gráfico de 60 minutos, quais seriam os objetivos para baixo? Pensando ali que o mercado já fez uma onda 3, né? Nós temos onda 1, onda 2. Para baixo, mira 108.840, 108,260 e 107,320, que seria o, a média de 400 períodos nos 60 minutos, tá? Nas Blue Chips, Ambev, Ambev cai 0,20, parou na retração de 618, que eu comentei ontem com vocês. Largou por ali um candlezinho sugestivo. Se perder a mínima de hoje amanhã, abre espaço para vir buscar LTA e o fundo anterior. B3SA3 parou na. Ontem no alvo de 200, fazendo uma correção normal. Tradamos ela hoje no day trade lá na sala fechada. Se você não participa ainda do grupo fechado, você não sabe o que está perdendo. Tá. Hoje tivemos várias operações, foram cinco operações na, em ações no day trade, deu muito bom, conseguimos obter um belíssimo resultado. Então venha participar desse time fantástico, aqui na descrição do vídeo tem mais informações. Venha participar desse time sensacional. Né? Para baixo, mirando nas médias a B3. O Banco do Brasil também operamos na venda do ativo hoje. Na primeiro segundo de negócio, nós vendemos o ativo, trabalhamos com stop de 2%, o papel não foi lá buscar. E ficamos felizes aí até o final do, fecha... do pregão, onde conseguimos obter um bom resultado. Entendo que amanhã, se o mercado perder a mínima de hoje e principalmente se abre em gap, isso aqui largaria um bebê abandonado aqui em cima. Primeiro objetivo é já no gap. O Bradesco bateu no alvo de 19,5 também, uma correção é completamente normal. Elete 3, papel segue descendo a ladeira ali para baixo 46,545,85. Itaúza também, terceira vez que tenta romper 9,44 sem sucesso, falhou. Para baixo mira nas médias no diário. Itaú não demonstra cansaço, sendo franco com vocês. trabalharei com stop abaixo da mínima de hoje. para cima mira 27,20. JBS foi lá na retração de 31,41. Né? É, bateu na LTB do gráfico de 60 minutos. Se romper a máxima de hoje amanhã, faz pivô de alto. tá Petrobras fecha na mínima. O papel deixou ali um sinal de cansaço no diário para baixo mira na média de 9, e também lembrando que hoje tem um ajuste, né? ah, fechou a 36,29, amanhã abre a 29 e alguma coisa, né? porque vai ter o desconto aí dos 6,70 de dividendos, para baixo mira no topo anterior e também na média de 20. Suzano, não muda nada, tem que romper essa região do 49,63 para andar. A Vale sobe 3,80, rompeu o canal de baixa, rompe os 72 reais, Veio na região de 72, 60, 73 e 30, para cima mira lá no 72, no 76, 19. E a VEG é, chegou muito próximo do alvo, o alvo era 31,14, foi a 30,99 e desceu. Né? E aquele mesmo esquema, stop na mínima de hoje para quem está comprado e deixa o mercado trabalhar. Né? Falando ali os pedidos da galera, azul, o Felipe pediu azul 4, Bateu no alvo de 14,94. Uma correção seria completamente normal. 72 está por cima como resistência. Bova 11 também bateu no alvo de 200% do pivô mais a retração de 618 do movimento inteiro. Deixou o engolfo de queda feio para Uma correção aí seria completamente normal. Positivo, fechou na máxima. O papel não quer cair, segue olhando para cima. Não tem sinal de cansaço está numa região de probabilidade muito pequena de continuar subindo, mas não tem sinal de venda. Não se mete no, na, no meio de, de trem desgovernado. né? Não tem sinal de topo. Paesa alvo é alvo, né? 4370, capote, veio buscar a média de 9, daí para baixo a média de 20 serve como suporte. Cara, quem tá no grupo fechado é, pode não ter pego as vendas, mas com certeza evitou comprar. Evitou comprar é, determinados ativos que estavam numa condição de alvo. Puts. Então venha participar do grupo fechado. É, além da, das, do grupo de day trade, do swing trade, as análises, você poder perguntar, tirar dúvida, cara, isso é fantástico. A mar 3 bateu no alvo do 2,76, sentiu por ali, por baixo a média de 9 serve como suporte. Se perder 2,40 no topo anterior, tá chamando. Os Minas, bateu na região do 9,30, agora o que, que eu quero? Um pullback nos 60 minutos para dar uma entrada, vai ficar muito interessante. E NBR 31, ah, bateu no alvo de 18,71, quem acompanha aqui o canal assiduamente, quando eu estava aqui embaixo, quando deu esse dojizinho aqui, eu falei, pessoal, falhou 111 para cima, mira, 16,60, 17,67, 18,70, bateu 18, no 18,70. No 18,70 eu mandei lá no grupo fechado, pessoal, tá no alvo, quem comprou em qualquer movimento dessa alta, zera, quem zerou, já deixou de perder aí 14%. Né? Até quem operou vendido ganhou uma nota. E agora o lance é o seguinte: se perder essa média de 20%, novamente mira lá no 13,25. Né? Então, de novo, né? Quem está lá no grupo fechado teve acesso à informação mais cedo. VEG já falei, Uzimina já falei, o ibr 3 OiBR3. Bateu lá no alvo de 0,69, capote, né? Está no topo anterior na média de 9. Vamos ver se entra a reação por aí. Falando das maiores altas e maiores baixas do dia, BRF cai gigantes dos 65%. Lembra que eu falei de 111 que não conseguiu passar dele e nem da média de 200? Pois é, perdeu a LTA e capote. Para baixo, 14,90, 14,39, 13,87. Mandei análise desse ativo na primeira hora de pregão, nos primeiros minutos, falando desse 14,90. Parecia um absurdo. Pois é, está indo. MRV bateu no alvo. Ontem eu mandei análise lá no grupo fechado falando desse quarto teste aqui na região do 1160 sem sucesso e falei que se para baixo miraria o gap que se perdido mirava 72 perdeu a 72 para baixo mira lá na média de 200 a M3 cai 940 perdendo esse fundo anterior mira lá no 1190 pet sobe cai 9% deu Joy de de Nápoles no 60 bateu no alvo de 1026 para baixo 930 Magazine Luiza cai 760 Nos 60 minutos tem um ombro cabeça ombro que aciona as perder 3 reais com o alvo em 278 2,57 para cima tem que romper o topo anterior. XPBR nos últimos três pregões caiu gigante, gigante, gigante. Foi negócio de 25%. Né? Para baixo está mirando o fundo anterior no 90 com seis na outra ponta, quem mais sobe positivo, já falei, Minerva. Minerva trabalha truncado entre 12,40 e 12,50, Tá indo no 12,50 resolver. Marfrig, Tá mirando o topo anterior no 14,07. Banco do Brasil, já falei, Vale, já falei. Soma 3, papel para cima, mirando a 400 na parte alta dessa cunha. Bebê Seguridade segue muito forte, mirando o 30,80 sem sinal de cansaço. Minas já falei. Pão de Açúcar abriu, batendo 18,70, que era um alvo. Falei logo na abertura lá no grupo fechado que ali era alvo. Por quê? Alvo de FIBO de 200%, mais média de 460 minutos. Capote para baixo, mira no gap, beleza? Então é isso daí, pessoal. Um forte abraço, fiquem com Deus. Dá lá, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Venha participar do grupo fechado. E vamos que vamos. Um forte abraço a todos. Fiquem é com Deus. Valeu!